بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، باب ما قيل في أولاد المشركين. وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال: حدثنا حبان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهم قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أولاد المشركين فقال: الله إذ خلقهم أعلم بما كانوا عاملين. وبه قال: حدثنا آدم بن أبي ذئب عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، كمثل البهيمة تنتج البهيمة هل ترى فيها جدعا. باب. وبه قال: حدثنا موسى بن إسماعيل قال: حدثنا جرير بن حازم قال: حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب قال عن سمرة بن جندب رضي الله عنه عنهم قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه فقال: من رأى منكم الليلة رؤيا؟ قال: فإن رأى أحد قصها فيقول ما شاء الله. فسألنا يوما فقال هل رأى أحد منكم رؤيا؟ فقلنا: قال: ولكني رأيت الليلة رجلين أتياني فأخذا بيدي فأخرجاني إلى الأرض المقدسة، فإذا رجل جالس ورجل قائم بيده كاللوب من حديد، إلى آخر الحديث. Caros irmãos, nós hoje vamos falar um pouco relacionado ao azab al-qabr, castigo do qabr, e vamos falar também de um hadith onde Imam Bukhari menciona vários castigos por várias práticas, o motivo de vários tipos de castigos no qabr, que esses castigos vão até o dia de Qiyamah. Portanto, propositadamente, nós deixamos aqui alguns capítulos que nós já havíamos falado dos hadiths no passado, como, por exemplo, a questão que o Imam Bukhari traz aqui quanto ao pedido de refúgio do castigo do Qabr. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, no hadith, o hadith da Aisha, radiallahu anha, ela diz, o hadith nós também passamos, mas o Imam Bukhari traz aqui um capítulo diferente para estabelecer um ou certo mas'ala. Hadith da Aisha radiallahu anha, ela diz que sempre que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia salah, ele não deixava de pedir refúgio a Allah subhanahu wa ta'ala do castigo do qabr. Como diz o hadith aqui de Sa'id ibn al-As, anha sami'ati nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yata'awwadh min adhab al-qabr. Ouviu o profeta sallallahu alaihi wasallam pedindo o refúgio do castigo do qabr. Portanto, isso mais uma vez mostra que existe o castigo do qabr. O outro capítulo que Bukhari traz é adhab al-qabr min al-ghiba wal-bawl. Um dos motivos do castigo do qabr é a calúnia. A pessoa ser um caluniador, fala mal das pessoas, intriguista. Nós passamos esse hadith, e aquele indivíduo que urina de forma que não leva em consideração o salpique da urina. Portanto, toca na roupa, toca no corpo. Isso também é motivo de castigo do qabr. Outro hadith que o Bukhari traz no capítulo, que o mayit será mostrado todos os dias, ao amanhecer e ao anoitecer, o seu lugar, não é, final. Seja o Jannah ou o Jahannam, qual será o seu lugar final? Este hadith também nós passamos, por isso que não vamos entrar em detalhe. E o outro hadith também que o Bukhari traz aqui, que nós deixamos de ler o hadith, simplesmente fazemos aqui o resumo, é quanto aos filhos dos muçulmanos. O filho do muçulmano que morre ainda na tenra idade, ainda bebê, ou ainda não atingiu a puberdade, os hadiths aqui que nós também passamos, o profeta sallallahu alaihi wasallam, se aquele que perder três filhos, não é, este filho será barreira dele entrar no inferno. Foi perguntado acerca de dois, o profeta sallallahu alaihi wasallam, também dois.
Não é? E um, como o Lamas também menciona, aquele muslim que perder um filho, este filho, não é, na terra idade ainda, ou antes de atingir a puberdade, será motivo de se tornar uma barreira para este indivíduo, estes pais, que não, para que não entrem no inferno. Depois, a questão que prevalece é quanto aos filhos dos mushrik. Qual é a situação dos filhos dos mushrik? Portanto, deixamos os capítulos todos, porque os hadiths nós já passamos, já havíamos falado, portanto, precisamos começar aqui do capítulo relacionado ao filho dos mushrik. Foi perguntado ao profeta, sallallahu alaihi wasallam, acerca, uma vez o profeta falou que o filho dos muslim, não é, estarão no Jannah. O hadith que vamos ler aqui hoje, um dos hadiths cumpridos, também fala que os filhos dos muslim estarão no Jannah, aqueles que morreram ainda pequenos ou antes de atingir a puberdade. Esses não têm prestação de contas. Vão direto para o Jannah. Quanto aos filhos dos mushrik? O profeta sallallahu alaihi wasallam foi questionado acerca dos filhos dos mushrik, dos politeístas. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Allah, quando criou eles, Allah sabia o que eles iriam praticar. O que é que isto significa? Que se eles iam praticar boas ações, finalidade deles será o Jannah, e se não praticariam boas ações, finalidade deles será o Jahannam. Quanto a este mas'ala, Ibn Hajar Asqalani traz aqui aproximadamente 10 posições, 10 pareceres, onde os ânimos divergem quanto às posições, qual é a posição que, dos filhos dos mushrik. O que nós podemos falar de forma resumida é que nós não vamos encontrar, não é, como Ibn Hajar menciona, laysa indahu fi hadhihi al-mas'ala shay'un mansus illa anna as-sahaba sarrahu bi anna atfal al-muslimina fi al-jannah wa atfal al-kuffar khassa fi al-mashiyah. Ibn Hajar aqui menciona, nós não vamos encontrar textos claros a falar da finalidade dos filhos dos mushrik. Como o hadith que nós lemos agora, que o profeta sallallahu alaihi wasallam, Allah sabe o que eles praticariam. E quando nós fomos a ler outro hadith, nós vamos entender, né, qual era a posição aqui do Bukhari. Portanto, o hadith fala que os filhos dos muçulmanos estarão no Jannah, e fala que os filhos dos descrentes, não é, isso está no desejo de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah é que sabe qual será a finalidade deles, por isso que Allah, o hadith diz, Allah sabe o que eles praticariam. Esta é uma posição. Nós vamos encontrar outra posição, que eles irão seguir os seus pais. O fim dos pais será o fim deles. Esta é uma posição. Vamos encontrar posição que eles serão serventes do Jannah. É também uma posição. Vamos encontrar uma posição que eles serão, Allah irá acabar com eles, não é? Como irá destruir os animais, todas as outras criaturas serão transformadas em pó. Não é? Serão destruídos e acabou. Não tem nada, não tem Jannah, não tem Jahannam, completamente inexistente. Esta é uma posição. Vamos encontrar a posição innahum yumtahanuna fil akhirah. Eles serão testados no akhirah. Allah vai dar capacidade deles e vai testar eles se eles vão aceitar a mensagem ou vão rejeitar. Quem aceitar vai para o Jannah, quem não aceitar não irá para o Jannah. Existe outra posição que eles também estarão no Jannah, né? Os filhos dos mushrik também estarão no Jannah. Várias outras posições, mas quando nós fomos aqui a mencionar o hadith, nós vamos ter uma posição ou uma inclinação daquilo que Imam Bukhari pretendia ao trazer este capítulo. Portanto, o hadith que nós começamos a ler e simplesmente paramos ao meio para não termos que ler o hadith duas vezes, vamos fazer a tradução, não é, mediante a sua leitura. O hadith que é um hadith longo, que foi narrado por Samura bin Jundub, radiyallahu anhu, e vão retendo a cada momento em que o hadith vai descrevendo, porque ele relata vários incidentes que a interpretação do incidente está no fim do hadith. Portanto, vão retendo o que aconteceu, o que o profeta viu, o que disse. O profeta foi questionando mediante esta situação. Portanto, Samura bin Jundub radiyallahu anhu diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando fazia salat, não é, aqui praticamente salat al-fajr, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam terminava a salat, virava para nós em nossa direção e perguntava: alguém de vós teve algum sonho? Viu algo no sonho? Fa in ra'a ahadun fa salaha.
Se alguém dissesse que havia visto sonho, tinha algum sonho, o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia a sua interpretação do sonho. O que significa? Nós aqui podemos outra vez entender outra questão. Não é qualquer indivíduo poderá fazer a interpretação do sonho. Por isso, quando nós temos um sonho, temos que contar as pessoas que poderão fazer uma boa interpretação. Como o hadith também fala que os sonhos, não é? Vamos botar o hadith, é a 40ª parte da profecia. Não é? Uma parte de 40 partes que pode ser, não é, real, verdadeiro. Outro hadith diz, o sonho fica suspenso nas patas dos pássaros. Quando a pessoa relata, então aquilo acontece ou não acontece. Quer dizer, por outra, acontece. Quando a pessoa relata, há maior probabilidade daquilo acontecer. O Lama explica nisso, é melhor pedir uma pessoa que pode fazer uma boa interpretação. O sonho sempre deve ser feito uma boa interpretação, não é? E não é qualquer um que tem essa capacidade de interpretar o sonho. E nós já falamos, quando falamos de sonho, existem três tipos de sonho. Um sonho é revelação de Allah. Outro sonho é sussurra de Satanás. E outro sonho é psicológico. Ficamos a pensar muito de uma coisa e acabamos sonhar aquela coisa. Às vezes, hein, o Shaitan vem e coloca em nós, não é, certa coisa e nós sonhamos. Às vezes que é uma orientação de Allah subhanahu wa ta'ala. Em nenhum momento este sonho serve como fonte para outras pessoas. Apareceram ali, então as coisas têm que fazer assim, porque eu sonhei. Eu sou grande pir, eu sonhei. Assalamu alaikum, jazakallah, respeitamos muito a ti, tem barba branca, sim, nosso sheikh, grande, mas teu sonho fica contigo. Nós não somos obrigados a praticar no teu sonho. Mas pode ser uma luz para a própria pessoa. Por exemplo, a pessoa faz salatul istikhara. Não é necessário que a pessoa sonhe, mas há vezes em que Allah indica alguma coisa. Aqui nós vamos também falar a questão, como uma vez que deu o exemplo de salatul istikhara, não se faz istikhara para outro. Quem deve fazer istikhara é a própria pessoa que deve fazer. E istikhara é pedir a Allah que ilumine e guie naquilo que ele pretende fazer. É o que nós temos que fazer. Portanto, isto tudo era algo que não tinha muito a ver, em particular a última parte, daquilo que nós pretendíamos aqui dizer. O profeta sallallahu alaihi wasallam, portanto, perguntava e interpretava se tivesse algum sonho. Um dia o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou-nos, depois de falar, alguém de vós teve algum sonho? Então nós dissemos que não, ninguém sonhou nada. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, mas eu vi algo no sonho, eu sonhei algo. Então ele diz, ra'aytu al-layla rajulayn atayani, eu vi dois homens que vieram ao meu encontro. Fa'akhadha biyadi, seguraram na minha mão e levaram a ardh al-muqaddasa, uma terra sagrada, né? Para a terra sagrada. E o que encontramos lá? Encontramos um indivíduo sentado, rajulun jalis wa rajulun qaim, e o outro indivíduo estava em pé e nas suas mãos, wa biyadihi kallub min hadid, ele tinha um gancho de ferro nas mãos, este indivíduo que estava em pé. Qala ba'du ashabina an Musa kallub min hadid yadkhuluhu fi shidqihi hatta yablugha qafah. Musa, um dos narradores aqui diz, atribui a narração a Musa, kallub min hadid, este gancho de ferro, o que ele estava a fazer? Estava a colocar na boca do outro indivíduo que estava sentado, forçando este gancho na boca deste indivíduo até que alcançasse as mandíbulas, não é? Colocava o gancho na boca e mais à frente vamos encontrar narrações que diz rasgava as bochechas, não é, deste, do outro indivíduo que estava sentado. Quando terminava a fazer de um lado, fazia a mesma coisa do outro lado. Quando uma parte, quando ele ficava a trocar de lados, não é? Com um gancho de ferro. ثم يفعل بشدقه الآخر مثل ذلك
ويلتئم شدقه هذا فيعود فيصنع مثله. قلت, o profeta صلى الله عليه وسلم a deparar com esta situação, ele perguntou, não é, esses dois homens que estavam com o profeta صلى الله عليه وسلم, ما هذا, قال, ما هذا, o que é isso, por que este cenário? Então eles responderam, em طلق, continue a andar, vamos andando. فانطلقنا حتى أتينا على رجل مضطجع على قفاه. Nós continuamos a andar até encontramos indivíduo deitado na posição do peito para baixo e a parte dorsal para cima. Estava deitado de barriga para baixo, costas para cima. Encontramos indivíduo deitado desta maneira. E outro indivíduo estava em pé, ala ra'sihi bifahrin ou sahra. O narrador diz, o profeta Salam está aqui a dizer que na mão deste indivíduo que estava em pé tinha pedra, ou ele estava a carregar uma rocha. Fayashdahu bihi ra'sa. O que fazia com esta rocha? Ele esmagava cabeça desse que estava deitado. Estava a bater com esta pedra ou esta rocha na cabeça deste indivíduo que estava deitado. فَإِذَا ضَرَبَهُ تَدَهْدَهَ الْحَجَرُ. Quando ele batesse, a pedra rolava e ia parar numa certa distância. A cabeça ficava completamente esmagada. فَيَنْطَلِقُ إِلَيْهِ لِيَأْخُذَ. Então, este homem ia em direção à pedra ou à rocha para levar aquela rocha, e quando ele voltava encontrava que a cabeça já estava no seu estado normal e o processo era contínuo. Ia batendo com essa rocha na cabeça deste homem que estava aí deitado até a cabeça se desfazer, se esmagar. Faculto mahada, professor Salam, se eu perguntei, o que é isso? Por que este indivíduo está nesta situação? Então os homens disseram, intoliq, vamos continuar caminhar. Fantolakna ila thaqbin min mithlu tanur. Até chegamos no lugar, encontramos um buraco, parecer um forno, não é? Que a parte de baixo era larga e a parte de cima era estreita. A parte de baixo era larga e a parte de cima era estreita. يَتَوَقَّدُ تَحْتَهُ نَارًا. Que o fogo havia sido atiçado na parte de baixo. Quando a chama deste fogo levantasse, as pessoas que estavam dentro deste forno, deste lugar, não é, levantavam, eram elevados também, até quase sair deste lugar. Quando baixasse, eles também baixavam. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, a deparar, diz aqui, fiha rijalun wa nisa urat. Estavam lá homens e mulheres nus. Neste forno, neste lugar, estavam homens e mulheres nus. Quando a chama levantava, eles também iam para cima, né, quase a sair. Quando aquilo baixava, eles também baixavam. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam pergunta, o que é isso? Então, eles disseram, in taliq, vamos caminhar. Quantos cenários já vimos? Né? Quantos? Qual é o segundo? É? O primeiro? Gancho. O terceiro? O forno. Estavam lá homens e mulheres nus. Então, Jibril, o profeta sallallahu alaihi wasallam pergunta, o que é isso? Então, eles disseram, vamos continuar a andar. Então, eles continuaram a andar. Mas aqui uma curiosidade. Tanto tempo para ver isso tudo. Isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a ver, estava a acontecer. Onde que era? Hã? Quanto tempo demora sonho? Quanto tempo demora sonho? Hã? Depende. Cientificamente, quanto tempo demora sonho? São segundos. Aqui estamos falando de cenário
que muito tempo. Mesmo acontece, não é? Este é um dos cenários, um dos momentos que nós temos que... Talvez não seremos capazes de perceber. Mas os hadiths, por exemplo, de Mi'raj. Mi'raj, a ascensão do profeta, sallallahu alaihi wasallam. O profeta foi, passou por aquele cenário todo, voltou para Nabi Musa, foi, voltou. Aquilo, os hadiths dizem, o profeta foi e voltou. A porta de onde o profeta, sallallahu alaihi wasallam, saiu, não tinha parado de abanar quando ele voltou. O tempo tão rápido, onde tem este cenário todo, não é? Aqui nós conseguimos imaginar o poder de Allah subhanahu wa ta'ala, não é? Muita coisa que não conseguimos nem sequer perceber. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam pergunta, disse, vamos continuar a andar. E o hadith, o Imam Bukhari que menciona no hadith ainda diz, até que chegamos, não é, num rio, rio de sangue. Encontramos um rio de sangue. E neste rio, estava, no meio do rio, estava um homem, não é? E na margem estava um outro homem com pedras à sua frente. Este homem que estava no meio do rio, quando ele, rio de sangue, quando quisesse sair, o homem que estava na margem com pedra, lançava as pedras para a boca deste indivíduo e batia-lhe com pedra na boca. E ele voltava para o mesmo lugar. Quando ele quisesse sair, era um processo contínuo. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, a deparar com esta situação, pergunta aos homens com quem estava, Mahada, o que é isso? Então eles respondem, Intaliq, vamos continuar a andar. E eles continuaram a andar, Hatta intahayna ila rawda khadra, até chegamos num jardim verde, num jardim muito bonito. Fiha shajaratun azima, tinha lá uma árvore muito grande. Wa fi asliha shaykhun wa subyan, na parte de baixo desta árvore estava um homem velho e muitas crianças. Um homem velho e muitas crianças. Wa idha rajulun qaribun min ash-shajar bayna yadayhi narun yuqiduha, e estava um outro homem perto da árvore, não é? Do outro lado, próximo, não é? A acender uma fogueira. Estava a acender a fogueira. Fasaida bi fi shajar. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, eles subiram comigo nesta árvore e fizeram-me entrar, não é? Numa casa que eu nunca vi uma coisa linda como este lugar que estava. E neste lugar existiam homens, não é? Mulheres, idosos, jovens e crianças. Estava todo tipo de pessoas estavam neste lugar. E depois eles tiraram deste lugar e fizeram-me subir num outro lugar, ainda acima desta árvore, que a casa que ele deparou lá era muito mais linda do que a primeira. Também estavam lá velhos, jovens, como o hadith anterior menciona, ou a parte anterior menciona. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz para estes dois homens, Tawaftumani al-layla, vocês fizeram-me rodar a noite toda, não é? Esta noite, para ver essas coisas todas, fa'akhbirani amma ra'ayt, informe-me daquilo que eu vi. O que que se... Respondam-me. Eu ia colocando questões, agora respondam-me de que se trata. Então, eles disseram, sim. Agora vamos fazer a interpretação. Então, qual era o primeiro cenário? Quanto ao homem, amma alladhi ra'aytahu yashuqqu shidqa, aquele estava a rasgar, estava sendo rasgado as suas bochechas, fakadhabun yuhadithu bilkadhiba, aquele é o mentiroso. Ele fala a mentira. Fala a mentira. Fatuhmalu anhu hatta tabluga al-afaq. Ele mente. E esta mentira, as pessoas levam a mentira e vão também propagando. Vão espalhando a mentira. Até que aquilo se espalha no mundo todo. Fayasna bihi ma ra'aita ila yawm al-qiyama. Este é o castigo do mentiroso. Ele mente, não é?
E as pessoas vão passando essa mentira, e assim sucessivamente. O castigo da mentira é esta que ele irá passar. O castigo é este que ele irá passar até o dia do Qiyama. وَالَّذِي رَأَيْتَهُ يُشْدَفُ رَأْسُهُ, quanto aquele que vocês viram a ser esmagado, a cabeça, batido a cabeça com pedra, فَرَجْلٌ أَلَّمَهُ اللَّهُ الْقُرْآنِ, aquele é um indivíduo que Allah ensinou-lhe o Coran. Era um indivíduo que havia memorizado o Coran. Tinha versículos do Coran. Sabia o Coran. O que acontece com ele? فَنَامَ عَنْهُ بِاللَّيْلِ وَلَمْ يَعْمَلْ فِيهِ بِالنَّهَرِ. Durante a noite, ele simplesmente dormia, não recitava o Coran à noite, nem sequer praticava naquilo que o Coran diz durante o dia. Aqui vamos fazer uma pausa. Yuf'alu bihi ila yawm al-qiyama, esse castigo irá continuar até o dia de Qiyama. Este hadith, esta parte aqui do hadith, lamas explicam de várias formas. Uma delas é aquela pessoa que tem versículos do Coran memorizado, sabe alguns versículos do Coran, ele deve recitar este Coran à noite, ele deve fazer o salat à noite facultativo e recitar o Coran. Um grupo de lamas explicam desta forma, outro grupo diz este castigo refere-se àquele indivíduo que tem o Coran, sabe recitar o Coran, tinha o Coran memorizado, mas este indivíduo não fazia o Salat al-Fajr em Jama'ah, não fazia Salat al-Fajr, ele dormia a noite toda, passava, tem Coran, nem sequer recitava o Coran. Lembra, passamos o hadith aqui no princípio, Nima rajul Abdullah law kana yusalli min al-layl, quão excelente seria Abdullah se ele fizesse o Salat à noite, recitasse o Coran à noite. Portanto, os ulamas explicam de uma e assim como de outra forma. Aqui ainda outro grupo diz, este que tinha o Coran, simplesmente este é outro grupo dos ulamas explicam, como disse, vários, cada um explicou e interpretou da sua maneira. Este indivíduo fazia salat em congregação, salat al-Fajr, sim, mas à noite ele dormia. Não tinha porção que ele deixava para recitar o Coran, seja no falado facultativo ou seja mera recitação, ele não fazia. O que falar do castigo daquele que não faz de vez o Salat al-Fajr? O castigo é pior. Portanto, todos nós aqui não estamos a falar de ter o Coran todo, não está a falar aqui Hafaz al-Quran akulla, não falou, tem porções do Coran. E quando o profeta S.A.W. está a falar este hadith, o Coran todo não havia sido revelado. Eram alguns versículos, alguns surats. O Coran não havia, a revelação não havia terminado. Então, isto aplica a todos nós. Temos, de facto, uma porção da noite, também fazemos falar, tahajjud, recitamos o Coran, sabe alguns surats, repete este surat tantas vezes, vai fazendo. E não, para não falar das virtudes que existem, quando nós fomos a fazer salat tahajjud, recitamos o Coran, faz salat, pega o Coran, recita, é um momento adequado e as recompensas também são enormes. Portanto, por ele negligenciar-se, não pôr em prática deste Coran que ele possuía, então ele vai ficar neste castigo até o dia do Qiyama. وَالَّذِي رَأَيْتَهُ فِي الثَّقْبِ, aquele que você viu, aqueles que você viu no forno, né? Um buraco, a parte de baixo era vasta e a parte de cima era estreita, homens e mulheres nus, estes eram os adúlteros, zunat, pessoas que cometiam zina, não é? No Mi'raj, no hadith de Mi'raj, situação igual, o profeta sallallahu alaihi wasallam viu indivíduos que estavam, tinham carne. Eles deixavam a carne fresca e optavam pela carne estragada, podre. Em vez de cometiam fresca, eles deixavam fresca e optavam pela carne estragada. Então, o profeta perguntou, quem são esses? Esses são os adúlteros. Não é? Passagens que
as mulheres estavam penduradas com os seus seios, com ganchos presos nos seios, penduradas, também eram adúlteras. Vários ahadis desta natureza, em particular, quando se trata de Isra. Portanto, esses estavam lá quando a chama do fogo subia, eles também subiam quando baixavam, não é? Gritos neste lugar, então refere-se aqui aos adúlteros, aos que cometem zina. Walladhi ra'aytahu, quem que falta? Dos que nós mencionamos. Sim? Que ele estava no rio. Aquele que viste finar, que ele estava no rio de sangue, quer sair, não é? Ele apanhava, não é? O outro lançava pedra, batia-lhe com pedra na boca, aquele era o indivíduo que consumia juros. Aquilo riba. Comia juros, portanto, este é o castigo dele até o dia da Qiyama. Levar com pedras na boca, não é? E sempre que ele tenta sair deste rio. O Sheikh fi asli shajara, e na árvore estava um homem velho e crianças à sua volta. Portanto, este homem é Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, wasibyan hawlahu awlad an-nas. E as crianças que estão à sua volta são filhos das pessoas. Aqui o hadith diz filho das pessoas. São filhos das pessoas. Não diz filho dos muçulmanos, nem diz filho dos crentes, não. Imam Bukhari, ao mencionar este hadith, no capítulo relacionado a filho dos mushrik, menciona este hadith. Portanto, várias posições que nós mencionamos aqui para falar qual será o destino do filho dos mushrik. Portanto, uma das posições é que essas crianças também estarão no Jannah. Essas crianças também estarão no Jannah. E um dos aspectos que dá suporte a esta posição é esta parte aqui do hadith, não é? Que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz awlad an-nas. E quanto ao homem que estava a acender a fogueira, rua khazinun nar, é o guarda do inferno, ele que estava aí a acender a fogueira. Wad-darul ula allati dakhalta daru ammati al-mu'minin, o profeta entrou em duas casas, não é? A primeira que o profeta entrou é casa dos crentes no geral, não é? Casa muito bonita, como o hadith menciona, não é? É casa dos crentes no geral. Wa amma daru alladhi wa amma hadhihi ad-dar, e a segunda casa, o profeta sallam entrou em duas casas, nós mencionamos na árvore, a primeira e a segunda, fadaru shuhada, esta é a casa dos mártires, aqueles que morreram, sucumbiram, combatendo pela causa de Allah. E eram dois homens, então eles fazem a sua apresentação, ana Jibril, wa hadha Mikail, eu sou Jibril e este é Mikail. Farfa ra'sak, então disseram para o profeta sallallahu alaihi wasallam, agora levanta a sua cabeça, levanta a sua cabeça, olhe para cima. Farafa'tu ra'si, e eu levantei a minha cabeça, olhei para cima. Fa'idha fawqi mithlu sahab, acima de mim tinha algo parecer nuvens, algo parecer nuvens. Então eles disseram, dhaka manziluka, aquele é o teu lugar, aquela é a tua casa. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, deixe-me entrar na minha casa. Então eles disseram, innahu baqiya laka umrun lam tastakmilhu, resta ainda, você ainda tem vida que restou, tem tempo para terminar a sua vida, não é? Ainda tem tempo que falta para a tua vida terminar. Falau istakmalta ataita manzila, quando terminar a sua vida, quando você morrer, ali você vai entrar na tua casa. Portanto, este hadith, várias passagens foram aqui mencionadas, vários cenários. A cada cenário é um tema que precisa de muito tempo para nós fazermos aqui a menção, detalhar. Mas o Imam Bukhari traz esse hadith no capítulo relacionado a filho dos mushrik. Mas pronto, nós acabamos aproveitando como um hadith desta natureza não passou completo. É verdade, passou em parte. Hoje o hadith veio ele por completo, então fizemos questão de mencionar o hadith por completo. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq e faça-nos tirar lição daquilo que foi aqui mencionado,
e não cairmos naquelas coisas que nós somos ordenados a abster, para que possamos escapar desses tormentos, desse castigo que este hadith todo menciona. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.